Eu defendo que o carnaval ele deve prestigiar sempre o lado social. Porque para nós que fazemos o Galo Maestro da Ponte, o galo começa em novembro. Então, está todo mundo pensando em Natal e a gente já está fazendo o carnaval. Quando eu convoco as pessoas para trabalharem aqui no ateliê, é uma briga danada, porque todo mundo quer vir, todo mundo quer participar, todo mundo sabe que vai ser bem remunerado e todo mundo vai estar com sua autoestima lá em cima quando o mundo estiver vendo esse espetáculo, esse evento que a gente faz na ponte. Ele é original, ele é único, ele não imita nada que tenha em outros estados, cada um tem sua característica. E o mundo vem para cá ver o galo da ponte, ver o galo na avenida, ver o galo homenageando pessoas que foram importantes para o frevo. E essas referências, nós é que devemos preservá-las e valorizá-las. Não é? Com isso, a gente tem que chegar ali no mercadinho onde a gente faz as compras e pedir para o cara tocar frevo. Sabe? Ó, se você não tocar frevo aqui, eu não venho comprar mais aqui não. Tem que fazer mais ou menos isso. Entendeu? Por que não tocar frevo na nossa terra? Sabe? Temos que ter essa postura de mosqueteiro, entendeu? Exigir realmente que isso aconteça, porque todos vão sair ganhando. O mundo quer ver é a originalidade de cada arte, de cada povo. Acho que é um trabalho gostoso de se fazer, de se trabalhar. Eu praticamente, para quem gosta de mexer com arte, então, para mim é ótimo. Eu mesmo adoro. Sim, às vezes é cansativo, você corre para lá, corre um pouquinho para cá, mas é rotina. E depois você vê aquela obra de arte ali montada e você saber que você participou, é mais gostoso ainda. Desde 2010 que a gente trabalha junto, todo mundo. Porque trabalhar com adereço é muito bom, né? Porque a gente está vestindo uma coisa que todo mundo vai ver. Para o Brasil inteiro, para o mundo inteiro. Bom, eu estou convocando aqui todo mundo para no dia 14, às 9 horas da manhã, e todo mundo para o Recife, com muita paz no coração, com sua alegria, para abraçar os amigos, para se divertir. Essa é a proposta do galo. Este galo não é de brigas, só faz pontes de amizades, forte, garboso e elegante, cantando para o mundo que o Recife é a cidade. É isso que a gente tem que fazer. Vamos lá. Vem, pessoal. Vem, moçada.